Stein. É bonito, né? Eu costumo comprar. Chegar no curral dos outros, me comprou. Eu comprava aquela negona lá. Comprava essa araçada no meio. Vai ser bonito. Comprava essa de chifre aqui. Essa maiada era meu xodó. Olha que diferente de estado, né? Santo, meu Deus. Deus do céu. Vem, vem. Essa é a do meio, né? Vem.